Oi, gente! Eu sou a Agnes Mello e hoje eu vou viajar. Na real, nós vamos. Eu, Fadia, a gente vai para Curitiba e a gente vai na casa do Flávio e da Kaira, nossos amigos. E eu tô com muita saudade. Agora são 5 horas da manhã. Eu já acordei, já fiz minha maquiagem. A gente vai viajar 10 horas. A gente tem que sair daqui 9. E eu não fiz as malas ainda. Eu vou fazer agora com vocês. Olha que legal, deixei pra fazer com vocês. Mas antes de eu fazer a mala, já deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Nossas redes sociais também estão aqui embaixo na descrição do vídeo. E nosso Instagram tá aqui na tela também. Segue a gente lá, tá? Bora arrumar a mala. Ai, que tá dormindo. Na minha cama ainda, tomando ventinho. O que eu estou arrumando aqui, né? Minhas coisas de higiene. Sabão. Esse aqui eu vou colocar minha escova e a do Fad. E a da Aiko aqui dentro. Vou colocar esse aqui também, que é a pasta. Ai, que bonitinho. Ó, gente, tudo de higiene aqui, né? E aqui também tem outras coisinhas que são shampoo e condicionador. Aqui tem dois cremes. Coisas de higiene já estão prontas. E maquiagem. Gente, que eu tenho aqui na mala as coisas de coisa que eu falei, né? As maquiagens e duas toalhas. Uma minha e uma da Aiko. Olha a minha toalha da Kurumi, que linda. Agora eu vou separar os lookinhos, né? Primeiro eu vou começar com os da Aiko. A gente vai ficar mais ou menos uns 4 dias lá. Bom, gente, tomei banho, troquei de roupa. Separei os looks aqui, ó. Meu e da Aiko. Nessa aqui, já tenho o cobertor. Esse aqui é pra usar dentro do ônibus. Aí eu vou usar esse aqui. Aí aqui vou usar esses dois aqui também. Aqui é o fone pra mim usar. Agora eu vou acordar a Aiko, colocar ela pra tomar banho. E daqui a pouco, né, sair. Agora sim, tudo arrumado. Ó, tanto de mala aqui. Eu e o Fad, a gente deu uma geral na casa também. E a Aiko aqui, ó, já prontinha. E a gente já tá saindo, que o nosso carro já chegou. Olha a roupinha da Aiko, gente. Que bonitinha. E as malas tudo aqui. Fad aqui. E é isso, todo mundo pronto. Agora a gente vai pegar o busão, né? Acabamos de pegar o ônibus. Agora eu vou dormir, que eu estou exausta. Chegando lá, a gente se vê. O Fad tá ali, ó. Vem dos paraísos. Os paraísos? Chegamos em Curitiba. Estou toda acabada. Estamos andando aqui pela rodoviária porque a gente precisa trocar a passagem, que o Fati comprou errado. Pro horário, na real, errado. E aí a gente vai trocar e vai ficar mais um dia, né? E aí a gente tá indo lá trocar. Estamos com 3 malas, né? Tá dificultando um pouco as coisas, ó. Vixe, vai ter que subir escada. Oi. Gente, a gente tá aqui, mas a minha mãe tá arrumando a mala aqui, ó. E o pai tá pedindo os ingressos. Bom, gente, estamos no carro já, passagens trocadas, tudo certinho. Tamo cansado, destruído. Aí agora estamos indo lá pra casa da Kaira, que é um pouquinho longe. Chegamos, finalmente. Olha quem tá ali. Meu Deus. Vlog do vlog, gente. Oi, oi, tudo bem? Tudo bem? Vai. Saudade. Saudade, amiga. Oi, Vlog. Tudo bom, depois vocês vão assistir lá o dela, tá? É, igualmente, ó. Olha lá, gente, ó. Os dois ursinhos se conhecendo pessoalmente. É. É, a gente trouxe um pouquinho de mala, amiga. Ah, eu já conheci o B. Ai, gente. Meu Deus, que coisa mais linda. Tá dormindo. Ai, meu Deus, tá amanhã, pezinho. Ai, fazendo ai, gente, parabéns. Que coisa mais linda. Ele nasceu a cara da Kai. Eu acho que é a mistura perfeita de vocês dois. Eu acho. É porque ele tem minha testa e meu olho. E minhas bochechas, né? Só que ele tem a boca, o queixo e as orelhas de pai. O olho eu acho mesmo, igualzinho o seu. Gente, acostume, tá? Que os próximos dias vai ser assim, ó. É, vai ser assim, ó. Duelo de câmera. Duelo de câmera. Ó, gente, que chique essa parede aqui deles.
Vai tirando. Se inscrevam lá no canal deles, ó. Eu, Flávio e Cairo. Você quer ajudar, gente? É assim. Tem a da Cairo também. Ó, chique. Não, é que não fica com... Oh, meu Deus. Que bonitinho, uma raposinha. É um husky, eu acho. Ah. Vocês estão com fome, né? Eu tô cagando com fome. Tipo, o meu editor, ele me ensinou a editar. Fazer meu pão. Então, tipo assim, ele me... Coloca manteiga, fica uma delícia. É. Tá gostoso aí? Uhum. Gente, eu estava comendo aqui uns 40 pães. E aí, qual o jeito que ela tava? Parecendo coringa. Tomou coisa. Ela tá doida pra ver o Bê acordado. É, né? O Bê ainda tá dormindo lá, você, gente. Você sabe que o Bê tem 2 meses? Três meses. Ele vai conseguir brincar contigo igual você brinca, não? Ele é muito bonitinho sorrindo, cara. Eu vejo assim e eu fico... Ai, meu Deus! É que ele é refranzinho, né? Faz um moitano dele aqui, assim, de punk, tá ligado? É, fica mó bonitinho. Gente, quando eu peguei o pezinho do B, olha, olha ele aqui no menino. Olha que fofinho. Oh. Como é o nome dele, Ari? Do Neides. Coloca aí X-Driggs, do Neides. Ai, ai, ai. Eu acho que eu vou mudar meu nome então pra eles. Posso? Pode? Não. E qual que é o meu nome então? Do Neides. Não pode mudar. Não, e pior que se você perguntar pra ela daqui a uns 10 dias, ela vai falar que é Neides. Ela tem a memória muito boa. É. Né? Gente, vê, eu acabou de acordar, eu conheci. Ai, meu Deus, a carinha dele. Oi, bem. Oi, você tá olhando pra câmera e não pra mim? Olha, gente, ele tá olhando pra câmera, ó. Ele é youtuber. É, ele gosta. Ele nasceu youtuber, esse menino. Ai, que lindo. Ele tá como eu sou simpático. Que lindo. Sério. É que ele vê a câmera, quando ele vê a câmera, ele não sorri tanto. Você não sorri pra câmera. Dá um oi, dá um oi pra tia Agnes. Oi. Aqui, olha pra mim, pra mim. Aqui, eu tô aqui, ó. Aqui, ó. Oh, para de olhar pra câmera. Oi? Onde o tio Fadi? Cadê o tio Fadi? Onde o baibudo? Oi? Que soninho que gostoso. Tudo bom? Quando a Aiko fazia isso, quando ela era bebezinha, eu cheirava a boca dela. É gostoso, assim, né? O cheirinho de leite. Assim, aí eu pegava e enfiava o nariz assim. Bem isso. Oi, Bê. Eita, como eu sou simpático. Oi, tô conversando com você. Olha, ele gostou da Aika. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ele gostou de você, Aiko. Olha o pezinho, gente. Olha, meu Deus do céu. Olha isso aqui. Tá molhando o pé. Coloca ele. Senta ali, então. Vamos no colo da Aiko, Mayuki. Mayuki. Ele morreu com ele, mas tem que tomar Deus. Cuidado. Segura. Ai, que bonitinho. Eu não gosto de ficar sentado. Gostou? Que isso, gente? O bebê tá pegando fogo, tio. Ah, oxi. Conheceu. Você viu que ele tá de moicano? Olha. Aí, o cabelo dele. Deixa eu fazer o bonito. Olha, te olhando. Quase que virou uma dupla, mãe. Olha aí. Quando você faz carinho, a cara dá o TT. Essa é a dupla? Ou dupla dinâmica, hein? É, ele fica mais calmo, né? Ele fica mais calmo, né? Ele gosta de carinho. Carinha dele. Oh, meu Deus. Eita, ah, os pezinhos, gente. Ai, eu amo o pé de bebê. Olha o tamanho disso aqui. Oi, Ziki. Mas você ainda é meu bebezinho. Vem cá, meu bebezinho. Vem cá, meu bebezinho. Ai. Ai, que fofinho, gente. Não, chega, tá pleno. Que bonitinho, gente, olha isso. Gente, deu um tapinha aqui na cara, ó. Aí, gente, né, fiz aqui porque eu tava com cara de louca, ninguém tava me avisando. Eu tava gravando? Tava, mas eu não tava vendo minha cara. Quando eu vi, eu falei, meu Deus. Aí a gente tá aqui fofocando, né, faz horas. Colocando os papos parte, em dia. Né? E por hoje é isso, né, gente? Daqui a pouco a gente vai ir pra cama, eu acho. Ou vai fofocar mais? Ah, então eu vou fofocar mais, depois vamos dormir. E amanhã eles vão me levar pra conhecer o condomínio e tudo mais. Vai ter umas coisinhas aí. E eu vou mostrar tudo pra vocês também. Então é isso, gente.
Se vocês gostaram desse vídeo aí, né, do vlogzinho de viagem, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Nossas redes sociais estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Tá aqui na tela também pra vocês, tá bom? Então segue a gente lá. Segue o Flávio e a Kaira também. O irmão dela, que eu esqueci o nome dele. O do Neitz. E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Vai, cadê o...